Boa tarde, ou bom dia, ou boa noite, a hora que você estiver assistindo o vídeo. Cara de hoje é um cara off the land, off grandmother, Betty. Brincadeira à parte, minha vez, pior que do Sarney, pior que do João Santana. Enfim, pior que o Sarney é pior que o João Santana, né? Enfim, meu é pior que o. Enfim, pior que esse cara aí. É, cara de hoje é o Jaguar F-Type R Grupo 4, um carro da terra do Malbete. Com seu motor V8, 5 litros, 32, 5 litros, 32 válvulas supercharger, ou compressor volumétrico, se você preferir, né? Que nesse caso gera 51,1 kgfm a 3.500 rpm e 405 cavalos a 6.500 rpm. Motor dianteiro e tração traseira. A pista é o tal do Mugudude, também na terra da vovó Betty, ou do Jeremy Clarkson, ou seja, ele está correndo em casa. Bom, vamos botar em ação. Ó, o Veltão britânico em ação. O câmbio é sequencial de 7 marchas. Bom, motor V8 da família AJ8 da Jaguar Land Rover. Um bloco, cabeçote de alumínio. Duplo comando de válvula é um cabeçote de sinal de corrente metálica. Condutores variáveis. Injeção, compressor volumétrico ou supercharger, se você preferir, né? Supercharger é a língua da terra da vovó. Detti, né? E injeção direta, sim, combustão do metro, injeção direta. Já vou gritando que ação. Né? Bom, agora vamos à nossa dúvida. Será que bateu o Renault Megane Trophy? O Volkswagen Scirocco Grupo 4? O Dodge Viper SRT Grupo 4? O Chevrolet Corvette C7 Grupo 4? O Ford Mustang Grupo 4, o Nissan GT-R Grupo 4, o Hyundai Genesis Grupo 4, o Toyota GT8 Meio Grupo 4, o Alfa Romeo 4C Grupo 4, o Audi TT Cup, o Porsche Cayman GT4 Clube Sport. Bom, só voltar rápido para ver que a gente vai ver depois. É um carro bem na mão, lembrando que tá com o curto suave, tá? Em todo caso, que eu coloco aqui, curto suave, carro com o suave. Aliás, encerramos com o lance lá, o grupo B. Só teremos o grupo 3 e o grupo 4 até acabar esse. O grupo 3 está mais próximo do que o grupo 4. O 4 vai demorar mais. E aí, lógico, ele vai estar juntando dinheirinho. Outro não vai juntar um dinheirinho, mas acho que sexta-feira vai dar, né? Porque quarta-feira tem Nations, quinta-feira eu gravo carro, enfim, quando chegar eu já tô com uma grana mais alta, tá? E aí, lógico, tem que pegar aqueles carros de 15, 20 milhões e encerrar, né? Meu transporte. Sexta marcha! Ó, um pouco do vento! V8, aliás, vou deixar o link de jogar o FTR de rua, tá? Quando o primeiro caso ter vídeo, e do FTR Grupo 3, né? Que, faça justiça, existe o FTR da GT3 no mundo real, mas não daquela forma, assim como o Corvette. Então, deixa assim. Sexta marcha, faltou uma, tem a sétima, né? Mas, né, tem sete marchas sequenciais, né? Cada um tem seis, tem um que tem sete. Bom, galera, agora vamos para nossa volta rápida em visão interna. Bom, galera, agora volta rápida em visão interna com o Jaguar F-Type R Grupo 4, colocando pista V8, 5 litros, 32 válvulas supercharger ou compressor volumétrico, injeção direta, seus 51,1 de torque, seus 405 cavalos, seu câmbio sequencial de 7 marchas, seu motor dianteiro e sua tração traseira. Nossa dúvida que é: será que ele bateu o Renault Megane Trophy? O Volkswagen Scirocco Grupo 4? O Dodge Viper SRT Grupo 4, o Chevrolet Corvette C7 Grupo 4, o Ford Mustang Grupo 4, o Nissan GT-R Grupo 4, o Hyundai Genesis Grupo 4, o Renault Megane Grupo 4 2 litros de 6 válvulas turbo, o Toyota GT86 Grupo 4, o Hyundai Genesis Grupo 4, o Alfa Romeo 4C Grupo 4,
o World TT Cup, o Porsche Cayman GT4 Cube Sport? Bom, só volta rápida pra ver, que a gente vai ver. Agora, vamos ver o carro da terra da vovó Betty em ação. O peso é 1.350 kg. Eu acho que o peso prejudicou um pouco a performance dele, mas o motor ele mostrou que tem, mesmo capado. Uma leve dianteirada, porque a dianteira é muito longa. Subiu do café, o Vaitão mostrou que não são. Foi então da terra da vovó Betty em pista da terra do Ayrton Senna. Galera, o Jamie Clarkson também, teto Jamie Clarkson. Enfim. Gravando, sobrou a sétima. Sobrou a sétima, galera. Mas ela joga os outros para baixo. Olha, se ele fosse mais leve, teria ido lá para as cabeças. Talvez o peso um pouquinho. Ah, rabiadinha de leve. Uma rabiadinha de leve, uma dianteirada, porque o pneu é. A dianteira é muito longa para acomodar o Vaitão, né? Aliás, vocês vão ver mais caros do grupo 4 que dianteira longa. Reta posta, cravando pé. Clementinho cravando pé, afundando a bota. Ó, pipocou. Ó, rabiada. Aliás, recomendo, se você não é inscrito, inscreva-se no canal. Ó, rabiada na curva do sol. Pim. Agora vamos para a região do Pinheirinho, Ferradura, Lanjinha, Bico de Pato, né? Onde compra qualquer carro. E não é muito diferente desse aqui. Aí do que esse aqui foi um dos melhores. Só deu uma traseiradinha, tipo aqui, ó. Deu uma rabiada. Mas foi bem. Aliás, pneu curto sobe como todo carro. Ó, rabiada. Como todo carro de competição, né? Que a gente coloca aqui. Lembrando que agora só temos grupo 4 e grupo 3. Não temos mais grupo B. E vamos seguir até o fim. Aí depois o carro dá uma mascada iluminada 20 milhões, 15 milhões. E aí. Final do GT Sport. Hora de afundar a bota. E vai dar a dianteirada. E deu uma dianteirada porque a dianteira é muito longa. Se ele tivesse uma dianteira um pouco menor, ele teria ido. Tchau de letra, se curva. Subiu do café. O Vettel se curou de Supercharger. Mostrou determinação, né? Afinal, a mesma determinação que tem a vovó Betty de viver. É verdade. A Betty tá. Tem vida eterna praticamente. Tempo de volta: 1 minuto 39 segundos. E 700 milésimos cravado. O primeiro carro que botou cravado, com curiosidade, né? Botou um final cravado. O que o deixou na centésima, décima, quinta colocação. Atrás do Hyundai Genesis Grupo 4, V6 transportador de 24 válvulas. E na frente do Renault Megane Grupo 4, 2 litros de 6 válvulas turbo. Foi o carro que eu esqueci antes na apresentação. Agora lembrei dele, né? Por motivos óbvios, né? Bom, galera, dos que ficaram do Hyundai Genesis pra frente, ele perdeu. E dos que ficaram atrás do Megane Grupo 4 pra trás, ele venceu. Ou seja, ficou no meio da tabela. Bom, galera, é isso. Se gostaram do vídeo, dê aquele like básico e até a próxima. Tchau!